dois colocar atenção. Oi dada a partida para o quarto par e um tempo de atraso para Mi and Ju. Vai tomando a ponta, Doce Carolina vai livrando um corpo inteiro, luniare em segundo, Breakaway em terceiro, Bidu Sayão próximo em quarto, em quinto Dali Nobreza em penúltimo, Mian Diu, na última colocação pro Paroxítona né? vão um cruzando a seta, 2300 Doce Carolina segue ponteando Luniara em segundo, Breakaway e Bidu Sayão lutam pela terceira, quinto, próxima Dali Nobreza em penúltimo, Mian Diu, na última colocação pro Paroxito, né? as competidoras entram pela grande curva e a Doce Carolina segue braceando Luniara em segundo, Breakaway em terceiro, em quarto, próximo junto aos paus Abdul quinto Dário Nobreza, penúltimo Mianju na última colocação Pro Paroxítona. Vamos passando da primeira para a segunda a metade da grande curva Tem a ponta Doce Carolina em segundo, Luniar. Abreco aí lá por fora, em terceiro, em quarto, Bidu Sion, em quinto, Dário Nobreza, em sexto, Mianju em sétimo, Pro na Final da grande curva, Doce Carolina, Luniar em segundo, break aí por fora em terceiro, Bidu Sion, próximo em quarto, contorno da curva. Chegada vai entrando pela reta final, Doce Carolina. Tem vantagem lunar luniar em curta por fora. Bidu Saião pede passagem lá junto à cerca interna, aqui mais aberta. Breakaway com Mindyu, no Boa, atropelada. Ou pisando os 300 lá por dentro. Doce Carolina tá brigando um corpo inteiro. Bidu Saino agora com passagem em segunda aberta. Mindyu em terceiro. Pisaram os 200 e a Doce Carolina lá por dentro. Avança mais aberta. a e pelo meio. A Bidu Saião, Doce Carolina e a Bidu Saião. Doce Carolina é brigadora. Tem um corpo inteiro. Meio corpo Bidu Saino na dupla. Cruzam a faixa final terceiro, Miyanziu, depois Luniara. Dale nobreza, breakaway até Pro o Vamos aguardar o placar.